De hoje vamos aprender este lindo sapatinho Baby Boy. Ele é no tamanho de recém-nascido há 3 meses, tá ok? Ele foi pedido de uma inscrita. Ela pediu que ele faz um sapatinho de menino e eu atendi, claro, ao seu pedido. Se você quiser fazer seu pedido também de algo que você queira muito aprender, é só deixar nos comentários ou me chamar nas redes sociais, que vai estar descrito aqui embaixo e também no final do vídeo, ok? Vamos começar? Para a lista de materiais, vamos precisar de... E para o vídeo de hoje, vamos precisar de lã, duas cores, porque como vocês viram na fotinha, o sapatinho é duas cores, ó. No branco eu vou usar para a solinha e para os detalhes finais, e o verdinho para finalizar, assim, ó, deixar ele bem caprichado, bem bonitão. Aqui dentro eu coloquei um enchimento para formar o pezinho. Mas não vai ser preciso, né? Se você quiser colocar, não tem problema não, tá bom? Enchimento acrílico aqui, ó. Como eu falei, as lãs. Opa! Agulha número 3, tá vendo? E tesoura. Vamos iniciar com a lã branca. Para começarmos com esta parte da solinha, vamos fazer 12 correntinhas, assim que eu inicio, ó. Dou a laçadinha, um nozinho, ó, e vamos fazer 12 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dá a laçada, conta a partir da agulha, 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta, você vem com um ponto alto. E vai seguir. Em cada correntinha, você vai fazer um ponto alto. E por aí vai. Vai fazendo até o final. Quando chegar no final, aqui, ó, a gente continua. Prontinho, cheguei no final, vai ficar assim. Aqui na última, a gente tem que fazer essa voltinha aqui, ó. Tá vendo? Nessa voltinha, teremos que ter 8 pontos altos no mesmo cantinho. Então, aqui já temos um, né? Vamos fazer mais 7, ó. 1, 2. Faço os 7 que eu volto daqui a pouco. Pronto, colocado os 7, ó. Dá pra ver? Aqui, ó. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 e 8, total 8. E aí você continua fazendo um pontinho em cima de cada um das correntinhas de baixo. Um ponto baixo, alto, desculpa. E segue. Ponto alto, ponto alto, ponto alto. Até aqui, daqui a pouco eu volto. Pronto, chegamos no final. Tá vendo que tem um desse lado, que é as 3 correntinhas, que deu um ponto alto, e um desse lado. Então, 1, 2. Pra fechar 8, igual esse ladinho, aqui falta 6. Então, vamos fazer 6 aqui dentro, ó. No mesmo cantinho, no mesmo ponto alto do final, vamos fazer 6. Aqui eu já coloquei 1, ó, no mesmo cantinho, 2... E fazendo terceiro, faço os 6 aí de vocês, que a gente finaliza daqui a pouco essa carreira. Pronto, feito os 6, a gente vem aqui, ó, 1, 2, 3. Na terceira correntinha do início, a gente fecha com um ponto baixíssimo. Agora, a gente vai subir 3 correntinhas e no mesmo lugar faz um aumento. Quando eu disser aumento, são 2 pontos altos no mesmo pontinho de baixo. E agora, você segue ponto alto em cada ponto de baixo. Cheguei naquela voltinha que tem 8 no mesmo pontinho. Vou fazer um aumento em cada um, ficando com 16. Ó, você coloca um ponto alto no primeiro...
No mesmo lugar vem com o segundo. Então aqui foi o primeiro aumento. Você vai repetir por mais 7 vezes, totalizando 16. Finalizados os 16, vou seguir com ponto alto de novo e aqui vou fazer 14, porque aqui já tem o primeiro aumento. Então, vamos fazer mais 7 aumentos, totalizando 14. E eu volto para finalizar com você. Tô aqui no sétimo aumento, para finalizar os 14, ó. Finalizei os 14, agora eu vou contar aquelas três correntinhas, ó. Uma, duas, três. E faço um ponto baixíssimo. Tá vendo como fica? Agora a gente vai dar uma voltinha de pontos baixos. Como vai ser? Você vai subir duas correntes, ó. Duas correntinhas. E no próximo você já desce com um ponto baixo, que é entra... Puxa, ficou dois, laçou e entrou. Prontinho. Você vai dar a volta toda desse jeitinho. Prontinho, dada toda a volta de pontos baixos, vamos finalizar aqui na primeira correntinha que você fez daquelas duas e finaliza com ponto baixíssimo. Aqui a gente já pode cortar. E fazer mais uma correntinha só para finalizar. Ó. E agora a gente vai trocar. Ó, como tá lindo. Vendo? Agora a gente vai trocar a cor. Vamos pegar a lã verde. E vamos introduzir nesse pontinho que a gente acabou de finalizar, escondendo esse fiozinho para trás. Como que a gente vai fazer isso? Vamos lá. Eu normalmente... Eu não dou a laçada aqui para continuar. Eu venho logo aqui. Nessa parte a gente vai usar só as argolinhas de trás. Ó, deixa eu tirar aqui para focar aqui, ó. Ixi, não vai dar. Vai dar certo, peraí. Ó. Se der para vocês perceberem, olha aí o de vocês. Tem um Vzinho formando aqui, ó. A gente vai deixar esse para trás e vai colocar apenas assim, ó. Tem um pra cá e um pra cá. A gente vai colocar apenas atrás. Nesse fiozinho aqui, ó, de trás. Vamos vir no nozinho. Aqui, ó, coloca um antes do nozinho. Opa, deixa eu focar aqui, pronto. Ó, coloca um antes do nozinho final. Vem com a linha verde. E coloca. Pronto. Aqui você já vai subir três correntinhas. Duas, três. Vai seguir ponto alto em toda a volta, pegando apenas o lacinho de trás, ó, de novo. Deixa eu tentar mostrar pra vocês, é porque eu tô gravando à noite, eu tenho que usar o flash. Ó, tá vendo? E minha câmera não tá focando. Deixa eu tentar de um jeito diferente, tá vendo, ó? Aqui é o lacinho da frente, aqui é o lacinho de trás, novamente, ó. Aqui é o da frente. E aqui, ó, o de trás. Da frente, tá vendo, ó? E o de trás. Só colocar o pontinho alto dentro dele e seguir toda a voltinha. Vamos lá? Você consegue. Vamos lá. E você vai ter que me mandar a fotinha depois, viu? Prontinho. Demos a volta toda em pontos altos. Chegando aqui, três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Coloca um ponto baixíssimo. E vai ficando assim. Parecendo uma canoinha, mas vai já dar forma, ó. Dá pra ver? Lindo, né? Ó, a gente tá fazendo essa parte aqui. Vamos repetir novamente só pontos altos a volta inteira. Vamos lá, mas agora não precisa pegar somente a argolinha de trás. Você pode pegar o ponto inteiro, ó. Duas, três correntinhas. Agora você pode encaixar no ponto inteiro. E seguir ponto alto em cima do ponto da carreira de base. Vá lá, sua vez. Consiga aí que eu vou terminar o meu aqui.
Prontinho, finalizada a segunda carreira de pontos altos, novamente vamos aqui na terceira correntinha e fechamos com um ponto baixíssimo. Agora, vamos começar a fechar o peitinho do pé. Essa partezinha aqui, ó, que a gente vai começar a fechar, pra poder dar esse formatinho aqui, ó. A gente vai fazer 10 pontos altos, contando com essas três correntinhas que a gente vai subir agora, ó. Uma, duas, três. Então, são mais 9 pontos altos. Vamos lá, ó. Um, dois, 3, e assim vai até completar os 10, contando com esse aqui. No caso, aqui temos 4, ó. 1, 2, 3, 4. Façamos mais 6. Ó, depois que terminar os 10 pontos altos, você vai dobrar no meio, tá vendo? Ó, tá bem no meio, e vai contar 8 pontinhos. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontinhos, então teremos 8 diminuições. Como é a diminuição, Kelly? Assim, ó, você vai laçar, vai entrar como se fosse fazer um ponto alto, puxa, passa pelos dois, deixa na agulha, laça de novo, entra no próximo, puxa, laça, passa por dois e laça, passa por todos. Pronto, essa foi nossa primeira diminuição. Teremos que fazer 8, então faltam 7. Prossiga de vocês que eu vou fazer a minha aqui e já já voltamos. Prontinho, concluídos os 8, ó, vou mostrar pra vocês. Não sei se tá dando pra ver, mas olha, aqui tem dois juntos, ó, uma diminuição. Aqui mais uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora a gente vai prosseguir ponto alto até chegar aqui nas três correntinhas e fechando com um ponto baixíssimo. Prontinho, e para finalizar a carreira vamos com um ponto baixíssimo. Desculpa. Agora vamos para pontos baixos. Faremos duas correntinhas. Opa, tá vendo? Duas correntinhas e 7 pontos baixos, ó. 1, 2, 3. E vamos fazer 7. Já fiz 3, faltam 4. Feitos os meus 7 pontos baixos, vamos continuar com as diminuições, porque ainda falta uma voltinha aqui, ó, tá vendo? Agora, ó, a gente tá aqui nos pontos baixos, agora a gente vai fazer mais diminuições. Tá vendo aqui, ó, que a diminuição tá bem aqui, né, ó? E aqui tem 2 pontos altos sobrando. Então, a gente vai fazer o quê? Diminuição neles, ó, laça, entra na próxima, puxa, laça, passa por dois, deixa na agulha, laça, entra no próximo, puxa, laça, passa por dois, laça, passa por três. Feita a diminuição naqueles 2 pontos altos sobrando. Então, aqui ainda tenho as oito diminuições, desculpa. Vamos ficar com 4. Então, vai 1, 2, 3, 4. Vai sobrar 2 aqui também. Então, você faça novamente aqui, totalizando 6 diminuições. Conclua aí que eu vou prosseguir aqui, tá, meus amores? Feita as 6 diminuições, vamos seguir com pontos baixos até o final. Até chegar aqui naquelas duas correntinhas que a gente iniciou, tá? Vamos lá, ó. Daqui dos pontos da diminuição, a gente só vai descer e fazer o ponto baixo. Tá vendo? Só prosseguir. Ponto baixo em cada ponto da carreira de base. Chegando no final dos pontos baixos, eu venho naquela primeira correntinha que a gente fez das duas e fazemos um ponto baixíssimo. Novamente, vamos dar a volta toda em pontos baixos, até mesmo aqui em cima das diminuições.
Novamente, você sobe duas correntinhas e vai seguindo na próxima, no próximo ponto, até concluir a carreira. Não precisa diminuir mais nada, só fazer ponto baixo em cada ponto da carreira de base. Cheguei aqui no final dos meus pontos baixos, venho naquela primeira correntinha das duas que eu subi e finalizo com ponto baixíssimo. Tá vendo como ficou? Ó, ainda tem mais. Olha como ficou fofo. Agora aqui a gente vai subir essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ó, ela é assim. Tá vendo? Vou ensinar pra vocês agora. Vamos subir as três correntinhas. Ó, três correntinhas e vou fazer uma volta de, só de pontos altos. Vem na próxima, no próximo ponto. Opa! No próximo ponto e faço ponto alto. Vou fazer pontos altos a volta toda. E finalizando com um ponto baixíssimo na terceira corrente. Até completar seis carreiras. Essa é a primeira, eu vou fazer essa e mais cinco, completando seis. Ó, tá aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá vendo? Faça de vocês, que eu vou fazer a minha aqui e já já a gente volta pra fazer esses detalhezinhos, ó. Tá vendo como é lindo? Aqui ficou um fiozinho, mas eu vou esconder daqui a pouco. Até porque não dá nem pra ver, que ela vai ficar assim, ó. Né? Vamos lá, vamos concluir. Prontinho, finalizei as seis carreiras e vou finalizar aqui com o ponto baixíssimo na minha terceira correntinha inicial. Tá vendo? Agora eu posso cortar, opa, arrematar, ó, ponto baixíssimo, puxei, pode apertar bem muito, aí eu vou esconder aqui pra trás, ó, eu puxo por aqui, entro pra cá, ó. Puxo para trás, ajeito, novamente mais um pouquinho, escondendo o fio. Não tem medo de soltar, porque não vai soltar. E aí, a gente corta e quase finalizado. Vamos ao toque final. Vamos pegar a linha branca. Olha que fofura. Agora a gente vai vir com esse detalhezinho aqui, ó, que é chamado de ponto caranguejo. A gente vai vir aqui no nozinho que a gente finalizou por dentro, ó, por dentro, tá vendo? Agora aqui a gente dá o lacinho na agulha, ó. Dá a laçada na agulha. Pronto, não precisa fazer outra correntinha, só vai agora. Encontra o nozinho que tá bem aqui e coloca em cima do nozinho e faz um ponto baixo. Meu dedo tá suado, a agulha vai fazer barulho. Ó, ai minha garganta, desculpa. Ó, agora aqui a gente afrouxa um pouquinho e volta pra trás. É o ponto baixo, só que o inverso, vindo pra trás. Ó, coloca e fecha o ponto baixo. Entra no anterior, puxa, faz o ponto baixo e pronto. Novamente, para você pegar, ó, entra no anterior, puxa e sobe e faz um ponto baixo. Esse fiozinho aqui, ele vai ficar escondido, ó, dá para perceber que ele tá ficando escondido atrás, ó. Sabe por que que eu tô fazendo por dentro? Que é pra quando eu virar, ele ficar do ladinho certo, tá? Ó, porque esse é o lado avesso. Quando eu dobrar assim, ele vai ficar do lado direito, tá vendo? Vamos lá fazer toda a voltinha, todo concluídozinho bonitinho, pra poder finalizarmos. Vamos lá? Continuem aí que eu vou prosseguir aqui. Cheguei no final, vou introduzir, puxar
e fazer um ponto baixíssimo. Eu não vou dar laçada e entrar, não. Eu já vou direto passando por dentro do outro. É um pouco dificultoso, porque esse ponto é apertadinho, mas, ó. Eu botei no lugar errado, deixa eu... Aqui, ó. Bem aqui. Puxa. E entra com um ponto baixíssimo. É porque essa minha linha tá desfiando. Lã, perdão. Pronto, aí aqui eu finalizo. Puxo outro ponto baixíssimo. E aperto. Escondendo o fio pra cá, pra trás. Ó. Embaixo. Porque aqui é o lado avesso. E escondo o fio. Vendo? Agora eu posso cortar novamente. Quase finalizado. Aqui a gente vai dobrar ao meio. Lembra que tem 6 carreiras? Vamos botar 3 para fora. 1, 2 e 3. Prontinho. Essa parte tá concluída. Agora vamos finalizar aqui atrás com esse mesmo pontinho caranguejo, ó. Eu começo aqui de trás, tá vendo, ó? Aqui é o peitinho do pé, eu venho pra cá, pra trás. Opa! Dou novamente a laçadinha. E venho bem aqui, ó. Agora aqui a gente tem que ter um pouco mais de calma, porque aqui a gente vai ter que achatar o sapatinho. Ó, entrou, fez um ponto baixo. E venho pro ponto anterior e faço outro ponto baixo. E aí você vai fazer até finalizar a volta toda com esse ponto caranguejo. Vai ficar uma lindeza, olha. Tá vendo? Continua o seu. Que eu vou finalizar o meu aqui e a gente já encerra, tá ok? Prontinho, já dei toda a volta, já cortei, já fiz o ponto baixíssimo, já cortei, agora eu vou arrematar aqui pra dentro, ó, escondendo o fio, mais uma vez, escondendo o fio aqui no meio, atrás, aonde der certo você pode esconder esse fio, pra não aparecer de jeito nenhum. Porque o que fica perfeito na peça é o acabamento e os pontinhos bem escondidos. E aqui finalizamos. Ó, vou colocar um pouco de enchimento, que é pra poder ele ficar durinho. Ó. Vendo? Aí você ajeita. Quanto calçar no pezinho do bebê, vai ficar lindo, lindo, lindo. Um amor. Garanto a você. Mais um pouquinho. E assim finalizamos o nosso sapatinho Baby Boy. Se você gostou, já deixa o seu like. Se você fizer... Não esquece de me mandar a foto no comentário e o local da sua cidade, o local que você mora, pra gente estar colocando sua fotinha e seu trabalho aqui do YouTube no mural da inscrita. Eu já tenho algumas peças. Ah, e lembrando, esse sapatinho foi pedido de uma inscrita. Ela pediu, Kelly, faz um vídeo ensinando um sapatinho de menino, por isso eu dei o nome de Baby Boy. É uma botinha Baby Boy. Olha que lindeza. Um amor. Se você não é inscrita, se inscreve. Se você é nova aqui no canal, bem-vinda. Desculpa. Se você é nova aqui no canal, bem-vinda. Vou adorar ter você como uma das crocheteiras mais amorosas do mundo. E é isso. Beijão. Até o próximo vídeo.